minha saudação cristã a todos os nossos ouvintes, no precioso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. É com imenso prazer que estamos mais uma vez entrando no seu lar com o programa A Voz do Pastor. Nós vamos ler nessa programação no livro de Atos, capítulo 1, versículo 11. Mas antes de nós lermos, vamos ouvir o maravilhoso hino com a irmã Samua. E após esse hino, estaremos lendo a palavra de Deus. Quando desce o Espírito Santo, todo mundo começa a falar em línguas repartidas de fogo, e Jesus Cristo começa a operar. A igreja logo fica alegre e Deus opera. Ficam pegando fogo e o inferno começa a tremer. Atos capítulo 1, versículo 11, está escrito: os quais lhe disseram: varões galileus, por que estáis olhando para o céu? Esse Jesus que dentre vós foi recebido em cima no céu, há de vir assim como para o céu os viste ir. Nós vamos, tomando essa escritura como base, nós vamos meditar um pouco. E eu desejo falar nessa programação acerca de um tema intitulado O Arrebatamento. Nós sabemos, preciosos ouvintes, podemos imaginar aquele quadro se desenrolando ali, quando os discípulos estavam no monte, Jesus falando com eles, dando suas últimas instruções. De repente Jesus começou a subir, e diz a Bíblia que uma nuvem o cobriu.
Enquanto os discípulos olhavam para o céu, aqueles anjos apareceram e disseram: Por que olhais para cima, varões Galileu? Este mesmo Jesus que vocês viram subir, um dia desses ele há de voltar. E os discípulos voltaram para suas casas com essa viva esperança em seus corações de que um dia Jesus retornaria. Por certo, as conversações entre os discípulos era acerca do retorno de Jesus. Quando será que Jesus vai voltar? Quando será que ele vai retornar? E ali os discípulos, todos aqueles que estavam ali, eu creio que eles esperavam e tinham o desejo em seus corações de ver a vinda de Jesus. Eles não queriam partir desta vida antes do arrebatamento, mas eles queriam estar vivos para ver a vinda de Jesus. E passou-se os dias, passou-se anos, passou-se séculos, aqueles homens partiram, outros seguidores de Cristo vieram, esperaram a vinda de Jesus e partiram também. E séculos se passaram, e o povo cristão esperando a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Mas hoje, no dia em que nós estamos vivendo, nós somos os privilegiados, porque estamos vivendo exatamente sobre o momento da vinda do nosso Senhor Jesus. Alguém poderia dizer assim: mas como que você tem essa certeza que estamos vivendo nós? Como você sabe que nós seremos aqueles que veremos a vinda do Senhor Jesus, sendo que a Bíblia diz que o dia e a hora ninguém sabe? Certamente as Escrituras dizem que o dia e a hora da vinda de nosso Senhor Jesus ninguém sabe, mas a palavra de Deus nos mostra os sinais que apontariam o seu retorno. Se você deseja saber a hora, você olha para o relógio. Se você deseja saber o dia, você olha para o calendário. Mas quando nós desejamos saber o dia espiritual que estamos vivendo, nós olhamos para a palavra de Deus. E tudo aquilo que Jesus falou que aconteceria, que sucederia antes da vinda de Jesus, já tem acontecido. Você pode ver, amado ouvinte, os sinais. Diz a palavra de Deus que nos últimos dias a ciência se multiplicaria. E ela tem se multiplicado. Antigamente era muito difícil haver uma descoberta por cientistas. As descobertas eram tão distanciadas umas das outras. Quem sabe alguém descobria algo hoje, dali 100 anos ou mais, haveria a próxima descoberta. Mas foi passando os tempos e elas foram se aproximando uma descoberta da outra, até o ponto que chegou de 30 em 30 anos, e veio vindo de 5 em 5 anos, e hoje estamos vivendo em um momento tal que alguém descobre algo novo agora, e logo em poucos instantes haverá um outro com algo descoberto. Uma empresa larga um produto tão sofisticado que parece que a imaginação humana não consegue entender como conseguiram criar aquilo. Nem bem aquilo chega no mercado, já existe outra firma, outra empresa soltando algo muito melhor do que aquilo. Isso é o que é a ciência multiplicado. O homem foi à lua, aviões, foguetes. Olha, se nós fôssemos falar sobre o que o cientista tem conseguido fazer nos dias de hoje, nós passaríamos horas e horas falando aqui. Isso tudo é sinal da vinda de Jesus. Terremoto em vários lugares, pestes, porque mais peste do que a AIDS, o câncer. Então nós vemos, amados ouvintes, que a vinda de Jesus está muito próxima. Tudo tem se cumprido,
tudo aquilo que Jesus falou que sucederia tem acontecido. Nós lemos no livro de Lucas, capítulo 21, versículo 25, Jesus dizendo assim: e haverá sinais no sol e na lua, e nas estrelas, e na terra angústia das nações, em perplexidade pelo bramido do mar e das ondas, homens desmaiando de terror na expectação das coisas que sobrevirão ao mundo, porquanto as virtudes do céu serão abaladas. Então verão vir o Filho do Homem numa nuvem com poder e grande glória. Quando? Quando que verão ver o Filho do Homem? Quando essas coisas que Jesus cita aqui, sinais no sol e na lua, e na terra angústia das nações, tudo isso nós temos visto acontecer diante de nossos olhos. Mas Jesus disse: ora, quando essas coisas começarem a acontecer, olhai para cima e levantai as vossas cabeças, porque a vossa redenção está próxima. Quando virdes acontecer, quer dizer, esses sinais, os acontecimentos que proclamariam a vinda de Jesus, quando vocês virem isso acontecer, disse Jesus, olhem para cima, porque a vossa redenção está próxima. Mas, meu ouvinte, o que nós encontramos realmente nos dias de hoje, o mundo religioso, ao invés de olharem para cima, quando os sinais têm acontecido, eles têm olhado é para baixo, eles têm olhado é para o mundo, é para o pecado. Hoje não se ouve mais pregar nas religiões acerca do arrebatamento, acerca da vinda de Jesus, não se pregam mais, deixaram isso de lado. As igrejas estão ocupadas em ceder seus púlpitos para políticos, as igrejas estão ocupadas a serem cabos eleitorais, as igrejas estão ocupadas em pregar somente cura divina, prosperidade, bênção e tantas coisas mais. Não digo com isso que esteja errado pregar cura divina, não está errado, não. É necessário que se pregue cura divina, porque é bíblico. Agora não podemos se envolver só com essas coisas, e é o que tem acontecido em nossos dias. As igrejas nem poderíamos chamar de igrejas, mas sim de lojas, porque se tornaram verdadeiras lojas comerciais, aonde se comercializa a cura divina, aonde se vende cura, aonde se vende oração, e vocês sabem, são lojas aonde vendem lenços ungidos, óleo ungido e tantas coisas mais, e não se prega cura divina, ou melhor, não se prega o arrebatamento, não se prega a vinda de Jesus. Deixaram de lado, as escrituras ficaram de lado acerca da vinda de Jesus. Se realmente eles tivessem apercebidos que a vinda de Jesus está tão próxima, eles, o mundo religioso, se colocaria em desespero diante de Deus. Pregariam doutrina verdadeira, pregariam a palavra pura e se preparariam para esta grande hora que se aproxima. Mas não, muito pelo contrário, eles têm liberado, eles têm aberto as portas para o pecado entrar. Igrejas que até poucos dias condenavam o pecado, igrejas que até poucos dias havia doutrina na igreja, havia doutrina nas vestes para as irmãs, no cabelo, na maneira de agir, hoje tem soltado tudo isso. Por quê? Porque o que eles querem é igrejas cheias. O que eles querem na realidade é templos abarrotados de pessoas para lhe renderem bastante dinheiro, mas não pregam mais acerca da vinda de Jesus. Deixaram de lado isto, como se realmente estivessem preocupados com a vinda de Jesus, eles não estariam preocupados em construir grandes catedrais. Mas um quer ter a igreja mais bonita do que o outro. Querem ter os melhores corais.
querem construir grandes edifícios. Ora, se a vinda de Jesus está tão próximo, por que tanta preocupação com belas igrejas? Ao invés de estarem gastando dinheiro na obra de Deus, para ganhar almas, para levar este evangelho, para chamar o povo para o arrependimento, para a preparação para a vinda de Jesus, estão gastando dinheiro para se elevar, para trazer fama para si próprios. Mas, ouvintes, não é porque o mundo religioso tem deixado de pregar acerca do arrebatamento, não é por isso que Jesus não irá voltar. Ele mantém a sua palavra e ele não mudará o dia da sua vinda por causa de religiões que não têm compromisso com a palavra de Deus. Porque o verdadeiro eleito, o verdadeiro filho de Deus, ele está preocupado em se preparar, porque ele está seguindo a mensagem de Deus. E a mensagem de Deus não é uma mensagem denominacional, de forma alguma. No livro de Malaquias, ou melhor, segundo Pedro, capítulo 3, versículo 3 e 4, diz assim as Escrituras: sabendo primeiro isto, que nos últimos dias virão escarnecedores, andando segundo as suas próprias concupiscências, e dizendo: onde está a promessa da sua vinda? Porque desde que os pais dormiram, todas as coisas permanecem como desde o princípio da criação. Porventura não é o que encontramos? As pessoas zombando daqueles que pregam acerca do arrebatamento. Aqueles que estão preocupados em orar, jejuar, se limpar de todo pecado, são zombados, são criticados. Em Tiago capítulo 5, versículo 8, está escrito: desde o princípio da criação, ou melhor, sede vós também pacientes, fortalecei os vossos corações, porque já a vinda do Senhor está próxima. Em Malaquias capítulo 4, versículo 1, as Escrituras nos dizem: porque eis que aquele dia vem ardendo como forno, todos os soberbos e todos os que cometem impiedade serão como a palha, e o dia que está para vir os abrasará, diz o Senhor dos Exércitos, de sorte que lhes não deixará nem raiz e nem ramo. Está aí, ouvintes, porque aquele dia vem ardendo como um forno. Que dia é esse? É o dia da vinda do Senhor Jesus. Ai daqueles que estão despreparados, ai daqueles que têm deixado a palavra de Deus de lado, ai das religiões, ai dos seguidores de placas denominacionais que têm parado de pregar, que têm parado de ouvir acerca do arrebatamento. Já não se ouve mais pregar nas igrejas, já não se ouve mais o povo chorando em desespero por causa da vinda de Jesus que se aproxima. Mas estão envolvidos somente em palavras, em pregações, dizendo: prosperidade, aceite Jesus, não sofra mais. Bênção da família, bênção disso, bênção do empresário, isso e aquilo outro. Só isso se prega nas religiões. Não se prega mais acerca do arrebatamento. Em Malaquias capítulo 4, versículo 5 e versículo 6, a palavra de Deus diz: eis que vos envio o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E ele converterá o coração dos pais aos filhos, e o coração dos filhos a seus pais. Nós sabemos que essa escritura também tem se cumprido. E isso prova que o dia do arrebatamento está aí. Aquele dia que vem ardendo como forno está aí. Porque o Elias já tem vindo. O Elias prometido, que viria antes do grande e terrível dia do Senhor. Quando será esse grande dia? Será no dia da vinda de Jesus.
um grande dia para aquele que estiver preparado, mas um terrível dia para aqueles que não se envolveram no espírito do arrebatamento, que perderam seu tempo com coisas banais desta vida. Religiosos que estavam dentro da igreja só para ouvir falar acerca de cura divina, só para ouvir falar acerca de coisas que agradavam a eles, e não estavam preocupados em uma purificação, em uma preparação para o arrebatamento. O Elias já tem vindo, e ele veio com um propósito de Deus, e esse propósito foi preparar o coração dos filhos de volta aos pais apostólicos. Quem são os filhos? Somos nós. Quem são os pais? São os apóstolos. Eles são nossos pais na fé. E Deus, através desse mensageiro Elias, ele nos trouxe, ele nos levou de volta à nossa fé, de volta à fé dos pais apostólicos. Estamos esperando, esta mensagem do Elias veio unicamente para preparar a noiva para o arrebatamento. Sabendo Deus que essas religiões não preparam ninguém para o arrebatamento. Pode ser muito boas para tirar as pessoas do mundo, ou seja, da bebida, para fazer pessoas socialmente aceitas diante da sociedade, mas para preparar para o arrebatamento, há só uma coisa que prepara, e esta é a palavra de Deus. E esta mensagem veio para nos preparar para o arrebatamento. Nós encontramos em 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículo 16, a palavra dizendo: porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido, voz de arcanjo e trombeta de Deus. O alarido é a voz do profeta, é a voz do mensageiro, é a mensagem chamando os eleitos para que voltem de volta à fé dos apóstolos. Em Apocalipse capítulo 18, versículo 4 diz: sai dela, povo meu, para que não sejas participante de seus pecados e não incorra em suas pragas. Essa voz dizendo sai dela, povo meu, é a voz do mensageiro. É a voz do profeta dizendo: sai dela, povo meu, sai das organizações, sai das gaiolas denominacionais, gaiola essas que prende o homem fora das escrituras. Mas esta mensagem veio para nos tirar dessas prisões teológicas e nos soltar para que nós possamos então navegar em toda a palavra de Deus. Queridos e preciosos ouvintes, o arrebatamento está próximo. Breve, breve, Cristo levará o seu povo. Olha, ouvintes, aquela voz daqueles anjos que disseram aos apóstolos: varões galileus, por que olhais para cima? Este mesmo Jesus que subiu, um dia desses há de voltar, e o dia da vinda dele já está prestes, ouvinte. Que Deus te ajude a você estar completamente livre para subir naquele dia. Diz a palavra de Deus no livro de São Mateus, capítulo 24, versículo 42: vigiai, pois, porque não sabeis a hora que há de vir o vosso Senhor. Em São Mateus, capítulo 24, verso 44, diz: por isso estáis vós apercebidos também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. Em Apocalipse capítulo 3, versículo 11, diz as Escrituras: eis que venho sem demora, guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Eis que venho sem demora, guarda o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Ouvinte, ouça esta voz lhe falando, ouça esta advertência: guarde o que tens, para que ninguém tome a sua coroa. Guarde esta palavra. O que é que você tem que guardar? Não é a teologia da tua religião, não é os costumes da tua denominação, mas é a pura e verdadeira palavra de Deus.
guarde ela dentro do teu coração. Não importa se os teus pastores têm negado ela. Não importa se eles têm mudado a palavra de Deus diante da igreja. Não importa se eles têm hoje soltado, aberto as portas para o mundo entrar dentro da igreja. Mas você guarde, guarde esta palavra. Fuja enquanto é tempo desse sistema falido do homem, sistema descomprometido com Deus, sistema que está envolvido somente com a fama, com o dinheiro e com as coisas desta vida. Guarda, guarda, ouvinte, guarda a palavra de Deus em seu coração. Esta é a voz de Deus falando para ti, por amor à sua alma. Pai de família, por amor à família sua, guarde, lute por esta palavra, lute para mantê-la em seus corações. Escape desses lugares aonde se torce a palavra de Deus, aonde há poucos dias pregavam, condenavam o pecado, condenavam roupas de homem nas mulheres, e hoje já estão vivendo como o mundo vive. Guarde o que tens. 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 23, diz as Escrituras: e o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo, e todo o vosso espírito e alma e corpo sejam plenamente conservados, irrepreensíveis para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus te abençoe, meu ouvinte. Saiba que a vinda de Jesus está muito próxima. Logo, logo o clarim soará e chamará os eleitos para subir para as bodas do Cordeiro. E Deus virá buscar um povo especial, zeloso e de boas obras. Deus vos abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Ouvi a voz do bom pastor. Na manhã da vida, sob o lindo céu, ouve a voz do bom pastor. Quando as flores trazem orvalhado véu,